Vamos falar sobre Thales Gomes, um ser que eu não fazia ideia de quem era até hoje. Ele é dono da G4 Educações e de diversas outras empresas, que deu essa seguinte declaração: Deus me livre de mulher CEO. Falou que uma mulher passa por um processo de masculinização, que uma mulher CEO deixaria o lar em quarto plano, o marido em terceiro, filhos em segundo, ou seja, o trabalho em primeiro. Ah, mas isso o homem pode, né, Thales? Segundo ele, sim. Foram um restante de frases pesadas, carregadas de insinuações para gerar em nós mulheres empreendedoras culpa, medo e angústia. Essa fala é tão problemática porque nos coloca num processo de culpa. Porque, sim, muitas vezes é necessário a gente equilibrar esses pratinhos e o nosso negócio, ele precisa de uma atenção maior em um determinado tempo. Então, essa fala ela vem carregada de medo e culpa para a gente que escuta. Ele sugere também que nós mulheres não aguentamos pressão que requer um cargo importante. Mas o homem sim. Agora, diz para aquele casal onde um precisa complementar a renda do outro para poder dar uma situação melhor para a família. Ou aquela mulher que decidiu empreender para sair de um emprego onde sofria abusos e humilhação e hoje ela consegue cuidar do seu filho através do seu negócio, sendo uma CEO da própria vida. Ah, mas Fernanda, mais nada. E ele está falando de altos cargos em empresas, mulheres que podem fazer escolhas. Eu estou falando de mulheres que precisam ir para o mercado de trabalho e empreender para ter o um mínimo de dignidade, liberdade financeira ou complemento de renda, não importa. E mesmo que seja para a realização pessoal dessa mulher. Eu entendo que ele quis mostrar o tipo de mulher para ele. E ele vai dizer: É uma opinião pessoal. mas quando você é dono de uma empresa de educação, meu amigo, que tem mais de 1 milhão de seguidores que são influenciados pelos seus conteúdos, sim, você precisa ter responsabilidade com o que divide. Não adianta falar, Errei, fui moleque. o que não dá é nós mulheres tendo que justificar a todo momento o seu valor, sua capacidade, sua liderança, de que é digna e que vai dar conta, quando na verdade deveríamos estar focadas em fazer o que fazemos de melhor, que é trabalhar, inspirar, transformar. Ou qualquer outra coisa que a gente escolha para a nossa vida, porque são nossas escolhas. E é exatamente o que a maioria dos homens estão fazendo agora, sem a preocupação de provar nada para ninguém. E se você tem vontade de ser CEO da própria vida, ter seu negócio, mas não sabe por onde começar, se liga que vem novidade por aqui, hein? Esse mês ainda. Mas enquanto isso, clica no link que está na bio se você quer aprender a empreender com algo que você consiga fazer da sua casa sem muito investimento.